Que a paz do nosso Senhor Jesus esteja com vocês. Sejam bem-vindos ao nosso encontro diário para meditarmos a santa e poderosa Palavra de Deus. Queridos irmãos, cuidado com seus pensamentos. Pensamentos geram palavras. Palavras geram atitudes. Atitudes geram hábitos. E os hábitos formam a personalidade. O melhor sempre é ouvir a voz de Deus. Ele sempre vai falar contigo, basta você querer ouvir. O Evangelho de hoje está em Marcos, capítulo 6, versículo 14 ao 29. Naquele tempo, o rei Herodes ouviu falar de Jesus, cujo nome se tinha tornado muito conhecido. Alguns diziam: João Batista ressuscitou dos mortos. Por isso os poderes agem nesse homem. Outros diziam: é Elias. Outros ainda diziam: é um profeta como um dos profetas. Ouvindo isso, Herodes disse: ele é João Batista. Eu mandei cortar a cabeça dele, mas ele ressuscitou. Herodes tinha mandado prender João e colocá-lo acorrentado na prisão. Fez isso por causa de Herodíades, mulher do seu irmão Filipe, com quem se tinha casado. João dizia a Herodes: não te é permitido ficar com a mulher do teu irmão? Por isso Herodíades o odiava e queria matá-lo, mas não podia. Com efeito, Herodes tinha medo de João, pois sabia que ele era justo e santo e por isso o protegia. Gostava de ouvi-lo, embora ficasse embaraçado quando o escutava. Finalmente chegou o dia oportuno. Era o aniversário de Herodes e ele fez um grande banquete para os grandes da corte, os oficiais e os cidadãos importantes da Galiléia. A filha de Herodíades entrou e dançou, agradando a Herodes e seus convidados. Então o rei disse à moça: pede-me o que quiseres e eu te darei. E lhe jurou, dizendo: eu te darei qualquer coisa que me pedires, ainda que seja a metade do meu reino. Ela saiu e perguntou à mãe: que vou pedir? A mãe respondeu: a cabeça de João Batista. E voltando depressa para junto do rei, pediu: quero que me deis agora num prato a cabeça de João Batista. O rei ficou muito triste, mas não pôde recusar. Ele tinha feito juramento diante dos convidados. Imediatamente, o rei mandou que um soldado fosse buscar a cabeça de João. O soldado saiu, degolou-o na prisão, trouxe a cabeça num prato e a deu à moça. Ela a entregou à sua mãe. Ao saberem disso, os discípulos de João foram lá, levaram o cadáver e o sepultaram. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Queridos irmãos, Herodes confundia Jesus com João Batista, a quem mandara matar. Porque o remorso pela sua insensatez talvez lhe tirasse a capacidade de enxergar a verdade. Porque não quis escutar os conselhos de João Batista. Na sua fraqueza, na sua miséria, ele foi até as últimas consequências, mandando decapitá-lo, para sustentar uma promessa feita à filha da sua amante. Nós também confundimos a imagem de Jesus com a nossa própria imagem e medimos a sua capacidade de acordo com a nossa fraqueza. Algumas vezes, também nós agimos como Herodes. Para sustentar a palavra empenhada, nós chegamos até a mandar cortar a cabeça de pessoas, porque elas nos atrapalham. Cortar a cabeça de alguém, meus irmãos, poderá ser também tirar a pessoa da nossa vista, cortar relações, cortar a vez, tirar as pretensões de alguém ou fazê-lo desaparecer para ficar livre.
Queremos ver realizados os nossos projetos e para isso fazemos qualquer coisa. Cometemos crimes dos quais levamos o peso na consciência e por isso caímos no medo. Nós também só gostamos de escutar o que nos agrada. A palavra de Deus que alguém nos ensina agrada ao nosso coração até o momento em que ela coincide com os nossos interesses. Quando a palavra vem de encontro à nossa mentalidade, nós a matamos, a deixamos de lado e simplesmente a ignoramos. Sofremos, pois, as consequências e não vivemos em paz. A pessoa de Jesus ainda hoje é manipulada de acordo com os interesses e os temores. Fazemos de Jesus um fantasma à mercê da nossa imaginação. Uns acham que ele veio para nos condenar por causa das nossas culpas, outros ainda acham que ele foi apenas um homem bom que veio aqui para nos dar bons exemplos. E a maioria de nós não confia verdadeiramente que ele é o Filho de Deus, que tem poder para nos livrar de toda e qualquer situação em que nos encontremos. Jesus tem uma identidade própria, meus irmãos. Ele é o nosso Salvador e ressuscitou para que tenhamos uma vida nova, coerente com a nossa dignidade de filhos e filhas de Deus. Portanto, não podemos mais nos confundir quando nos perguntarem quem ele é. Amados irmãos, a palavra de hoje termina aqui e espero que ela tenha feito morada em seu coração. Agradeço a Deus pela sua presença e peço que a cada dia ele abençoe a sua vida. Ajude na evangelização do nosso canal, deixando seu like no vídeo para que a palavra de Deus se torne relevante e alcance a mais pessoas. Compartilhe esse vídeo, anuncie o Santo Evangelho de Deus. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja contigo. Te aguardo amanhã, se o Senhor assim permitir. Deus abençoe.